O anjo do Signore annunziò a Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Signore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Eis escrava do Signore. Ave Maria, cheia de graça, o Signore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. E o Verbo divino incarnò. Ave Maria, cheia de graça, o Signore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus. Oremos. Infundi, Senhor, a vossa graça em nossas almas, para que nós, que pela anunciação do anjo conheçamos a encarnação de Cristo, vosso Filho, pela sua paixão e morte na cruz, sejamos conduzidos à glória da ressurreição, por Cristo, nosso Senhor. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Glória ao Pai, ao Filho, ao Espírito Santo. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. O nosso auxílio vem do Senhor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Esta sexta-feira contemplamos os mistérios dolorosos do Santo Terço. No primeiro mistério, contemplamos a agonia de Jesus no Horto das Oliveiras. Jesus, nesta hora de agonia, convida os seus discípulos a vigiar e orar com ele. No silêncio e na oração, ele prepara-se para cumprir a vontade do Pai. Mas os discípulos adormecem e não compreendem a razão do comportamento de Jesus. Muitas vezes também nós, como os discípulos, deixamos a oração e dirigimos pouco a Deus para pedir-lhe luz e auxílio necessário para enfrentar com coragem as várias situações que surgem ao longo do nosso dia. Então, peçamos nesta dezena a graça, a Nossa Senhora, de poder sempre ser dóceis à vontade de Deus, aprendendo a amar a oração como meio para poder perceber aquilo que Deus quer da nossa vida. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra come no céu. O nosso cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. No princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Vai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisam. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. O segundo mistério doloroso, contemplamos a flagelação de Jesus à coluna. Saindo do pretório de Pilatos, depois de ter recebido a condenação, os soldados levam Jesus para ser flagelado. Todos o acusam, insultam e escarnecem, ma Jesus fica in silenzio. E continua ainda oggi, tantas vezes, o Signore a ficar in silenzio diante das nossas ingratidões, dos nossos esquecimentos e desprezos. E com grande delicadeza, Ele apaga no seu sangue os nossos pecados e perdoa-os com o seu amor. Muitas vezes, quando nos aproximemos ao sacramento da reconciliação, isto é, quando confessamos os nossos pecados, Ele não nos repreende, ma pelo contrário, apaga os pecados com o seu amor e diz per non ter medo e per continuare a confiar nele. Meditemos e rezemos neste mistério para que a dor imensa que o Senhor subiu na flagelação possa ser de ajuda para arrepender-nos dos nossos pecados, confessá-los e passar a uma nova vida. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra come no céu. Pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, e ao Figlio, e ao Spirito Santo. O Maria concepita sem peccato, ruai per noi che credemos a vos. O meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. Terceiro mistério doloroso, contemplamos Jesus que é coroado de espinhos. Contemplando Jesus coroado de espinhos, podemos refletir sobre quantos dos nossos pensamentos coloca a coroa de espinhos na cabeça de Jesus. Quantas vezes a nossa incredulidade perante o agir de Deus, o fazer do nosso ponto de vista um ídolo e não procurar ou pensar, segundo a vontade de Deus, o nosso modo de agir assolutamente umano, leva Jesus a ser outra vez coroado de espinhos. Peçamos nesta dezena a Maria Santíssima a graça de crescer na humildade para sabermos colocar Deus sempre em primeiro lugar e aceitar tudo aquilo que vem da sua mão, sabendo que um Pai bom que sabe aquilo que faz e sempre em cada coisa está escondido o segredo da nossa santidade. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra come no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. O Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. O meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. Quarto mistério doloroso, contemplamos a subida de Jesus ao Monte Calvario. Jesus, coroado de espinhos, insultado e escarnecido, e conduzido, levando a cruz, a ser crucificado. Entrega-lhe a cruz e Jesus abraça e toma com amor, para nos mostrar que este é o caminho que conduz à salvação, o meio para alcançar o céu. Então, a exemplo de Jesus, perguntemo-nos se sabemos aceitar e acolher as cruzes de cada dia com o mesmo amor, sabendo que este é o caminho que conduz ao céu. Peçamos ajuda a Nossa Senhora e peçamos-lhe a graça de sabermos levar a cruz de cada dia com grande fé, com grande speranza e soprattutto con grande caridade. Pai nosso, che stai nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra come no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Gloria ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. O Maria concebida sem pecado,
O meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Nossa Senhora do Rosário de Fátima. No quinto mistério doloroso contemplamos a crucifixão e morte de Jesus. Cada cristão olhando Jesus crucifisso pode ver o imenso amore che il Signore tive per l'umanità e per cada persona in particolare. Nós fomos pagados com o preço do seu sangue. Nossa vida é tão preciosa porque o Senhor derramou todo o seu sangue por nós. Este mistério da cruz continua a acontecer em cada santa missa. Cada vez que o sacerdote celebra a Eucaristia, Jesus continua a morrer e a oferecer-se por nós sobre o altar, deixando no seu corpo o seu sangue, como o anjo mostrou aos três pastorinhos. Pensamos então, nesta última dezena, a Nossa Senhora de ter um grande amor para esse sacramento, que é o último presente que o Senhor nos deixou e que permite ao Senhor de entrar em nós. Recebemos-lo sempre com um coração puro e livre do pecado e aprendamos a agradecê-lo para ser uma só coisa com Ele. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra come no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado. Rogai por nós, concorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, principalmente as mais precisadas.
Nossa Senhora do Rosário de Fátima. Concluímos o nosso terzo rezando as últimas três Ave Marias per as intenções do Santo Padre, per alcançar as santas indulgências, per la conversão dos pobres pecadores e per la paz no mundo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o frutto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia. Faça agora a bênção dos objetos religiosos. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis, por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta. Assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão trasformando a imagem do vosso Filho, che vive e reina per os séculos dos séculos. O Signore esteja convosco. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Ide in pace, e o Signore vos accompagna. Ficamos em silêncio neste lugar de oração, esperando o início da Santa Missa.